Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio dos meus amigos. Hoje finalmente temos de volta o capítulo da música. Estamos aqui com o Sérgio. Olá Sérgio. O Sérgio vai-nos falar sobre. Eu acho que vai ser interessante, seria sempre, mas acho que será particularmente interessante na medida em que são bandas pelas quais eu não nutro particular afeto. E então tenho genuína curiosidade e interesse em tentar realmente perceber. Porque é que não só a indústria, na medida em que. Pá, não tanto Corona, tipo Antena 3, eu ouço mais PZ do Corona. Ah, e essas bandas já agora é PZ e Corona. PZ é um projeto individual, Corona, Conjunto Corona. Sim. Que não é um grande ano. Ou então é um grande ano. É uma mistura de. Não sei se eles fizeram alguma manobra engraçada, comercial, por propósito do Covid. Para já, não que eu tenha. Não mudaram de nome para Conjunto Covid. Não. Eles até nos últimos anos acabaram por perder o. Quase o conjunto e ficou só Corona. Se for ao Spotify, só diz Corona, já não diz conjunto Corona, porque acabaram por ficar assim mais conhecidos, provavelmente. Estou um pouco a imaginar. Mas é capaz de ser um ano interessante, ou um tempo interessante para isso. Provavelmente quando voltarem aos concertos e a gravar, provavelmente, imagino que vão juntar alguma coisa. A fazer uma pedinha com isso. De certeza que sim, porque faz todo sentido, não é? Sabes que eu sinto que há uma. Não sei se concordarás, mas parece-me haver uma onda nova. Não, muita gente acusa a nossa sociedade de ser um bocado centrista e que o Porto se mete um bocado em bicos pés. Pá, também existe, não olhem para mim. E eu sinto que na música isso está a haver um bocado uma espécie de Porto Pride e malta que não tem vergonha de cantar com o sotaque do Norte ou esse tipo de merdas entre PZ, precisamente. Corona, suponho que seja do Porto também. Sim, Portugal, grande Porto. Aquela rapper, mas é um estilo diferente e ela se calhar é muito mais mainstream, a Capicua. Sim, Mas não sentes que há um bocado esta onda nova, este um ressurgimento de. Ou é impressão minha porque só comecei a olhar para isso agora? ora bem, primeiro de tudo, eu sinto que a partir do ano 2000, cada vez começam a surgir mais bandas portuguesas a cantar em português, coisa que quase não acontecia no passado. Tirando alguns nichos, por exemplo, sei lá, na música pimba, na música romântica, claro que se cantava em português, mas quando era assim um pouco mais indie, rock e assim, tinham sempre uma grande preferência em cantar em inglês, a maior parte das bandas, tanto que era uma Mas realmente. falando-se fora, é capaz de ter sido assim a primeira grande onda de cantar em inglês, não é? Quer dizer, Gift, falando-se fora. mais conhecido, mais mainstream, mas a questão é essa, tipo, imagina a quantidade de bandas que tu nunca ouviste falar que cantam em inglês. Em parte porque era a tentar almejar um pouco a carreira internacional, porque a verdade é que o mercado português é bastante pequeno, em que a maior parte dos músicos vive mesmo é dos concertos, não é de venda de álbuns nem nada. Então eu tinha assim um pouco mais o almejar uma carreira internacional, muitos cantavam em inglês, acredito eu muito por isso. E acho que ali no ano 2000 há uma pequena transição e se começa a cantar mais em português. E realmente. Como tu dizes, mais específico até do Porto, não dizer Norte, até os Corona têm um grande problema com dizer isso. Ah, vocês lá do Norte. O Norte é muito grande, não é? Então, e o Porto é diferente de Bragança, que é diferente de Braga, que é diferente de Guimarães, não é? Então, eles gostam muito de dar os nomes às coisas como são, porque acabam por ser muito diferente. E a verdade é que o Sul acaba por ficar muito centralizado em Lisboa e Coimbra. Leiria também tem uma tradição musical interessante. Hoje em dia também tens Barcelos aqui no Norte. Pois. Então, acabou-se por falar um bocadinho diferente. E é isso, o falar com sotaque. Porquê? Porque também acho que os músicos começaram a perceber que é uma maneira do público se identificar. Por exemplo, uma das coisas que eu vou querer falar, mas que só para começar agora, por exemplo, tanto com Corona como PZ, para além de cantarem com sotaque e tudo mais, por exemplo, usam muito provérbios nacionais, que é uma coisa que tu te vais identificar, não interessa se és do norte, do sul, do centro, interior, litoral, vais acabar por te identificar, vais acabar por sentir que aquilo também faz parte de ti, que faz parte da tua realidade. E foi algo que eles começaram a procurar cada vez mais, talvez de uma maneira natural, porque tanto Corona como PZ, das entrevistas que eu vi e Corona, do que pouco falei com eles, têm vontade de se exprimir. Ou seja, não estão, se calhar, a pensar tanto nessa parte, mas é o que eles querem, sentem necessidade de dizer. E é uma maneira de puxar o público. Mesmo, então, Corona, quando começou a falar dos arredores do Porto, acredito que aí deu um grande salto. Se já, pronto, é uma banda de culto, ou seja, quase de um nicho, é uma coisa meio específica. Eles são profissionais.
Neste momento, sim. Nenhum deles é tipo graphic Sim, não, designer ou. eram, todos tinham profissões que não tinham nada a ver com a música, Mas consegue viver só da música? mas eu, pelo menos o DB, eu tenho ideia que me falaram que ele agora estava-se a dedicar a Deve o 100% do David. David Bruno, sim. Ah, eu não sabia que o David Bruno fazia parte de. É o que faz os beats. Ok. Na Mas ok, a verdade, minha Corona extensão. são dois. É o David Bruno, DB, e o Logos, que é o Edgar. Claro que Corona acaba por ser mais do que isso. Tenho o Crono Silva, que é uma referência no hip-hop em Portugal. O Homem do Rob, que é quase a mascote do grupo, se assim se pode dizer. Também o manager deles, o Lacerda, que é Kid Spin. Ou seja, há toda uma equipa por trás, não é só aquilo. Mas pronto, os dois principais que começaram mesmo o projeto é o David Bruno e o Logos, são amigos e que começaram na brincadeira a falar: ah, devíamos fazer alguma coisa. O DB faz os beats e, na verdade, provavelmente neste momento em Portugal é dos melhores nisso. E começou, é aquelas tipo, noites de copos e começam a ter ideias e tal, e depois decidiram ir para a frente com o projeto. Muita gente diz: ah, aquilo não é bem hip hop ou é de comédia. Sim e não. Aquilo tem muito. As letras deles têm, de verdade, claro que são muito cómicas, mas ao mesmo tempo até acho que é uma reflexão sobre a personagem portuguesa, porque o Corona é. Da maneira como se descreve, é aquela personagem que tens em todo lado. O Corona não é uma Ah, o pessoa Corona específica do Porto. é tipo o Aladdin Sane, é tipo uma. É o Aladdin Sane, não, um personagem de David Bowie, não me lembro agora. Ziggy Stardust, é tipo um personagem que É existe. um personagem que existe e que não existe, não Ok, é? Da claro, claro. mitologia, digamos assim, porque eles começaram a imaginar um Corona do Porto, mas eles dizem: não, há um Corona em todo lado. Tu vais ao Algarve e há lá um Corona. Tu vais aos Estados Unidos, ou vais a qualquer lado. Até eles trabalharam. O Álvaro Costa gravou algumas partes para alguns álbuns deles, e ele. Ele é produtor, não é? Não, basicamente eles têm tipo interlúdios no álbum. Então tens alguns momentos em que o Álvaro Costa faz de um amigo do Corona a ligar-lhe, umas vezes a insultá-lo, outras vezes a dizer que tem saudades dele, outras Ok. vezes a dizer: pronto, o que eu te pedi, tu cumpriste, fizeste e não sei quê. E o Álvaro Costa fala-lhe do Big, como é que é? Big Daddy Carlos, que é uma personagem de Las Vegas, e ele diz: opá, é o Corona de Las Vegas. Estás a ver? Então há um Corona em todo lado. E então foi também uma coisa que comecei a achar piada. Eu próprio comecei quase a ver coronas em todo lado. Nós também temos os nossos coronas daqui de São João da Madeira, não é? Por todo lado, acabas por. Sabes, para mim é peculiar porque, e até reconheço a minha própria, talvez, paradoxalidade ou incoerência, porque eu geralmente dou muito mais valor à melodia do que à letra, seja em português, em inglês, ponto final. Mas com Corona, precisamente, tu falaste em letras um bocado mais cómicas e tudo mais, e eu não consigo descolar-me, parece que não consigo muito levar a sério. E percebo que possa ser fixe, aquele do Julián é Corona, ou é David Bruno? Há um gajo que vai. Pá, é tipo o arquétipo do gajo que vai à Espanha e traz os. Ah, é David Bruno. É David Isso é Bruno. David Bruno. É o último trabalho do David Bruno a solo. Que ele conta que tinha família perto da fronteira e então costumava ir lá passar férias, o Arraial de Depois Verão. traz os caramelos de Espanha e essa Sim, merda toda. isso é o último trabalho do David Bruno a solo. Ok. Porque ele agora, o último trabalho dele mesmo é com o Michael Knight. Que também é uma personagem muito interessante, que é filho do Quinzinho de Portugal. Por isso, só para te situares minimamente. Ok. Mas isto para dizer que eu acho fixe uma letra que represente uma certa realidade de alguém e essa cena em particular, apesar de ser do David Bruno, como estás a dizer, também acho que tem os seus pontos de ligação com aquilo que tu me pareces dizer sobre Corona também, que é ter letras que representam alguém com que nós conhecemos, mais ou menos, e toda a gente se identifica com. Hoje em dia, não tanto porque, pá, nesta aldeia global em que vivemos já não se aplica tanto, mas nós que temos mais que 20 anos de idade, identificamos com a ideia de vir de Espanha, trazer caramelos e as cenas da Julián, que eram os quatro Gillian, não é como é que se chama. Portanto, eu acho isso fixe.
ao mesmo tempo, lá está, parece que não consigo muito levar a sério. Ok, e acho que te consigo explicar minimamente e muito brevemente o, de onde é que eu comecei também a ver interesse, realmente. Porque não é só cómico, é como o PZ, é exatamente a mesma coisa. O PZ tem algumas músicas cómicas, mas não é tudo cómico. Se calhar isso é o que acaba por se tornar mais conhecido. Ou chamar mais a atenção de várias pessoas. Porque, por exemplo, Corona, todos os álbuns são conceptuais. Eles criam todo um conceito primeiro sobre o que é que querem falar neste álbum e depois começam a criar as letras a partir daí. Então, o Corona surge na ideia das personagens da Baixa do Porto. Porque o Logos é do Porto, o DB é de Gaia e pronto, são amigos já há muitos anos. Então eles dizem que juntavam-se nas galerias de Paris e ao Portinho, antes da gentrificação. Então o primeiro O Portinho álbum. sendo. O Portinho é um tasco lá Ah, é um sítio que vende específico. hidromel. E Ok. até era tipo o ponto em que. Sabes o É para a Ora. Poncha? Em frente ao É para a Poncha. É um bar de poncha na Rua das Galerias de Paris Ok. mesmo. E eles juntavam-se lá e começaram a vir ideias de noites de copos e não sei o quê. E surgiu a ideia do Corona. Então o primeiro álbum é. Que é de 2014, que é quando eles começam. É sobre a gentrificação no Porto. Tipo, e o Corona, essa personagem, a ver os turistas a chegar, as coisas a acontecer, a cidade a mudar por completo, porque antes do turismo e da gentrificação no Porto, as galerias de Paris estavam praticamente vazias, não tinham praticamente ninguém. O Plano B foi dos primeiros a abrir. Na Cândido Reis, é rua abaixo, mas é Onde é que tu igual. situarias, se tivesse que dar um intervalo de 5 anos, onde é que situarias mais ou menos a gentrificação do Porto? É, 2012, 2014 começa. Tu vives lá, estás lá já, não foi? Não, eu estudei em Ah, Coimbra verdade, e verdade. mudei para o Porto em 2011. Ou seja, foi mesmo antes do início da chegada do turismo, da gentrificação, de começarem as obras todas pela cidade, que a cidade estava a cair de podre. E então nota-se essa evolução. Eu lembro perfeitamente que a zona das galerias não tinha praticamente ninguém à noite. E tu Ok. sabes como é que é hoje em dia, pronto, tirando a altura É de puta loucura, Covid. não tenho uma saudade. Sabes como é? Então eles próprios também começaram a sentir aquilo e eles começaram tipo, a tentar-se meter no lugar do Corona, da personagem dali da Baixa do Porto, o que é que se sente relativamente à gentrificação. Então o primeiro álbum é muito mais sobre isso, depois ele tipo, dá em maluco e por causa também de abuso de álcool e drogas, e acaba por ser o segundo álbum, é ele internado ou está num hospital psiquiátrico. Então o segundo álbum é sobre a desintoxicação dele e a ligação com as drogas. Tudo mais. O terceiro álbum é quando ele sai do hospital psiquiátrico e decide abrir uma casa de alterne Então, não são só os na álbuns que são Batalha. conceptuais, toda a banda em si é conceptual, não dizem, a história passa de uns álbuns para os outros. Exatamente. Há todo um fio condutor. E depois o quarto álbum é quando já, com a gentrificação toda, ele já não consegue pagar a renda, isto agora estou um pouquinho a imaginar, da casa de alterne e vai para Irmesinde Ok. viver, não é? Então, e o quarto álbum também é uma grande crítica à religião. Uma boa parte das letras tem assim um ataque direto à religião. E, porque também é isso, é a Portugalidade, é as pessoas do interior, principalmente mais velhas, que ainda são mais ou menos ligadas à religião, mas os mais novos não tanto. E eles inspiram-se também exatamente nas pessoas que vêm à volta deles. Por exemplo, este último álbum, que é o último que eles lançaram, disse de ir para Irmesinde, ele dizia, tipo, quando vê o pessoal do tuning a passar, as letras são o que eles imaginam que o pessoal pensa de verdade, tipo de meter-me abaixo e ultrapassar a malta e ser maior e não sei o quê. E a letra acaba por ser isso. E acabam tudo por ser reflexões do que eles veem. Não, não é só comédia, claro que também tem muitas letras de comédia, mas acaba por ser muito mais profundo do que isso. Tipo, estar a falar da gentrificação, principalmente do ponto de vista de um tipo de pessoa, se é que assim podemos dizer, que ninguém quer saber. Ninguém está interessado. Um jornalista, muito provavelmente, quase não vai procurar isso, porque são pessoas que provavelmente não têm tanta instrução, não sabem exprimir, sentem as coisas, mas nem sabem dizer em condições o que é que estão a sentir ou explicar as mudanças. Então, acaba por ser muito engraçado essa parte e eles trabalham muito isso. E tem uma maneira até. Pá, lá está. Há um bocado estamos a falar de sotaques e tudo mais. E a verdade é que não é só sotaques do Norte. Qualquer sotaque que fuja um bocadinho à norma, parece que é um bocadinho mais difícil do pessoal levar a sério. Por exemplo, tu não, seria para mim bem interessante ter um pivô de telejornal a dizer: Bom dia! Hoje temos. E parece que há um bocado essa associação.
E esse corona, essa pessoa que está a dizer que, ou que não sabe exprimir, ou que não se exprime tão bem, também tem o melhor que possa fazer. Parece que já começa um bocado a perder na medida em que ou tenho o sotaque avincado, ou tenho um estilo assim mais malandrajado, e acaba por fazer parte daquele Porto e daquela. Na verdade, isto aplica se calhar a qualquer cidade. Nós queremos esta parte, mas não queremos toda. Queremos tudo menos o corona. E que é um bocado isto que acontece agora com o turismo, não é? Pois. Tipo, vamos mudar isto tudo, mas as pessoas que acabam por fazer daquela cidade o que a cidade é, isso não, isso já não. E, se bem que ao mesmo tempo é uma falácia, os turistas querem conhecer os coronas, eles querem ver os coronas desta vida, é até das coisas que mais os cativam. Porque o resto, então com a gentrificação, fica mais ou menos a mesma coisa, não Tens uns é? corações vegan com pasta de abacate em todo o lado e essas merdas todas. Não é? Os turistas dizem muito que parte do charme do Porto era ter muitos edifícios abandonados. Quando nós dizíamos, não, pronto, isto ainda vai demorar uns anos, vai chegar lá, isto vai reconstruir. Os turistas diziam, ah, ok, não te quero dizer para não reconstruírem os edifícios, mas isto é parte do charme do Porto. Não é? Parece que é uma cidade que tinha parado no tempo, agora cada vez menos, não é? E tá, modernizou muito. Por exemplo, o que estavas a dizer há bocado do centralismo, e que, por exemplo, do Norte e do Porto e Braga, e que era um bocadinho mais menosprezado, hoje em dia já sinto o oposto. As pessoas de Lisboa estão cada vez mais interessadas no Porto. Havia essa rivalidade Norte-Sul, Porto-Lisboa, por serem as maiores cidades em Portugal. Cada vez mais vê-se as pessoas de Lisboa a virem ao Norte. Dizer, ai não, isto é fantástico, não tem nada a ver com a ideia que eu tinha, ou a ideia que se passava do Porto. Porque há uns anos atrás também falava-se muito do Porto ser uma cidade insegura, por causa de estar aqui de podre, os gunas pela cidade, a toxicodependência, que era um grave problema em Portugal. Então as pessoas não se sentiam seguras porque também não estavam no seu meio. Tanto que falei com muitas pessoas que são do Porto, quando mudei para lá, sobre essa parte, até porque eu queria saber um pouco mais, eles dizem que não se sentiam inseguras porque é a cidade deles. Não precisas ser guna para te sentir seguro no Porto, estás a ver? Comecei a perceber que as pessoas do Porto é assim, não, é a cidade deles, é uma realidade, todos que tinham que conviver juntos. De qualquer maneira, não. Isto é um bocado off-topic, mas acho que, pá, enquanto alguém que vive no Porto há 10 anos, acho que é interessante perguntar-te. E provavelmente já tivemos esta conversa fora de gravar, mas achas que o advento do alojamento local veio trazer algo positivo ao Porto, ou aquilo de negativo que veio trazer não, faz com que talvez não tenha valido a pena? Eu vejo como muito positivo. Sei que muita gente tem opiniões diferentes, mas a verdade é que o Porto era uma cidade que estava a cair. Para uma cidade que é património mundial, estava mesmo a cair de podre. E a verdade é que a maior parte dos edifícios eram privados, então não havia bem como o governo, ou não tínhamos leis que incentivassem a reconstrução das casas e que forçassem as pessoas a reconstruí-las. Foi por se tornar uma oportunidade de negócio que isso aconteceu. As pessoas dizem, ah, mas é para inglês ver. E eu digo, ok, Quase literalmente. eu sim, mas um dia que o inglês vai embora, todas as construções ficam. Este último ano de pandemia acabou-se ver um bocado isso. Agora as rendas aos poucos estão a começar a baixar um pouco, porque Airbnb deixou de existir praticamente. E isso, todas as construções, tudo, as infraestruturas que foram criadas, ficam para a cidade do Porto e para a sua população. Claro que cada vez mais começam a ser empurradas para a periferia, e isso, óbvio que não é bom, embora seja uma realidade mundial e da gentrificação. Também a nossa realidade, a nossa noção, por exemplo, de distâncias é completamente diferente da maior parte dos países do mundo, não é? Tipo, tu que viveste em Inglaterra, tipo, as distâncias não têm nada a ver com os nossos conceitos. Eu lembro-me, quando mudei para o Porto em 2011, 2012, ter conhecido uns Erasmus, me disseram que iam viver para a beira do Estádio Dragão. E eu pensei, Estádio Dragão, isso é Longe! super longe, não é? São 10 minutos de metro, são 35, 40 minutos a pé, não é nada, não é? Mas a nossa realidade é isso. É muito longe, porque é que não vais viver para a Baixa? Hoje em dia, como os preços subiram muito e cada vez fica mais difícil viver na Baixa, o Estádio Dragão hoje em dia era fantástico. As pessoas têm que procurar cada vez ainda mais longe. Já tenho amigos agora a procurar casa em Rio Tinto, por exemplo, que é ao lado do Porto, é mesmo ao lado, não.
A distância nem sequer é assim tão grande. Caso tenhas carro, estás no centro do Porto em 15 minutos, percebes? Então, de Não é certa assim uma forma, distância. os coronas do Porto estão, certo, talvez um bocadinho em vias de extinção. E dentro aqui desta onda, como é que tu. Porquê que é PZ? A É PZ é Pedro José? Paulo Zé. É, o nome Ok. dele é Paulo Zé Pimenta. É a abreviatura. Como É é que onde aqui se chama. nesta. Quem é o PZ e qual é a cena seu? Olha, Pá, porque eu só. Desculpa, eu conheço duas músicas de PZ que são aquelas que estão na Antena 3. E um é de cara de Chewbacca. E a croquetes, E a não é? outra, não, é Sapatilhas de Giropito, não sei como é que se chama a música em si, que Ok. é. Ah pá, eu gosto de ter, quero ter sapatilhas para Giropito, assim, uma cena qualquer. E se há um bocado eu falei do elemento mais cómico, do Corona, e é uma cena que me possa afastar um bocado, então com o PZ tenho ainda mais dificuldade em. Não, ou, mas se calhar é algo que me escapa, não sei. É isso, por acaso, exatamente o que me puxou tanto para a Corona como para o PZ, acho que também é muito isso. Simplicidade e honestidade de ambos. Por exemplo, o DB nos beats, alguém lhe diz: Ah, usaste tal música, fizeste sample tal música, e ele, para tal música. Ele disse: Olha, mas nessa música eu também usei esta, esta e esta. Não esconde, mostra. E o PZ fala abertamente sobre tudo. Ele, acho que entrou na música por causa do irmão mais velho, que é o Zé Nando Pimenta, que é produtor, também teve bandas. Eles dois, com mais dois amigos, criaram a Meio Fumado, que é a editora deles. Meio Fumado, descobri hoje, quando estive a pesquisar um bocadinho para não estar aqui a dizer barbaridades, e adorei. Meio Fumado, quando uma pessoa diz, assume logo Meio Fumado como estás meio drogado, ou um charra meio, ou algo assim. Não, é a terminologia do budismo para inferno. Meio fumado. Meio Fumado, Ok. sem o O, Meio Fumado, tudo, Portanto, tudo é junto. muito mais profundo do que à partida parece. Exatamente. E, por exemplo, o PZ começou a estar minimamente ligado à música desde os 16 anos, onde ele começou a ter contato com as primeiras drum machines e sintetizadores por causa do irmão, e a primeira guitarra e não sei quê. E, ele foi estudar, estudou, já não me lembro o que é que ele estudou, mas engloba tipo design, música, cinema, pronto, para filmar, tudo um pouco. E quando, acho que ele, já não lembro se é quando ele termina o curso ou quando volta de Erasmus em 2005, com depressão que não sabia o que é que havia de fazer à vida dele. E ele é menino para que idade? Ele deve ter mais 2 anos do que eu, Para 40. 38, por aí, Ok. penso eu, se não me engano. E ele diz que, falar abertamente sobre isto, chegou a Portugal com uma depressão e a família disse, pá, faz o que tu quiseres. Tipo, também é fixe isso, mostrar o apoio da família. E ele faz, pelo menos a primeira música, que até tem videoclipe, Sofá Efervescente, que acho Como? fantástico. Sofá Efervescente. E isso. Eu nunca vi essas duas palavras uma a seguir à outra. Sofá efervescente. Pois. Isso aí eu dou crédito, sem gozar. E é como se fosse tudo ao contrário. Ele está a ver o mundo completamente ao contrário. O videoclipe é ele andar vestido na rua e toda a gente está nua. Ele é que é o estranho, ele é que é o diferente porque está vestido. Por isso é que eu digo, é muito mais profundo. Se calhar ficaram mais conhecidos pelas músicas mais cómicas, porque se calhar isso também é o que atinge mais pessoas. Mas o trabalho acaba por ser muito mais profundo. Ele, do que das entrevistas que vi dele, ele diz que é muito análise da vida dele. Por exemplo, ele tem uma música que é Neura, que é inspirado porque a mãe dizia que o irmão muitas vezes acordava com a Neura. Então, é muito sobre o nosso dia a dia, sobre as coisas que nos afetam. Ele tem uma música sobre dinheiro, a dizer que nós fazemos tudo por dinheiro. Ele tem outra chamada Autarquias, em que está a falar sobre a corrupção, local. Ou seja, não é uma banda de comédia, não é um projeto de comédia. Também tem essa parte, mas é muito mais do que isso. Até eu diria que tem muito mais músicas com conteúdo do que as que não têm tanto. Por exemplo, com a Croquetes e tal. Croquetes, não sei se. É o que diz que se for do bacalhau, Ah, não nunca conheço. ouviste essa, pronto. Sou. Que também é interessante, é que é ele falar de uma pessoa gostar de croquetes e nas festas estás sempre à procura dos croquetes, por exemplo. Isso foi uma música que ele lançou assim um bocado e a nível de conteúdo é isso. É um pouco cómico, é uma coisa que tu até podes entender e criar uma certa ligação, mas se calhar não é assim tão profundo, ou se calhar até tem outro significado que eu não sei, ou que ele não falou ainda. Mas a quantidade de músicas que ele tem a falar sobre, não é necessariamente sobre a vida dele, é ele como pessoa, como identidade, como e no que vê, tipo,
as dúvidas, as incertezas, as inseguranças do ser humano. Até muito mais do que portuense ou português, do ser humano. O PZ nessa parte acho que acaba por ser um pouco mais abrangente, só que pronto, tem o sotaque, uma boa parte dos muitos videoclipes são gravados no Porto, tem um gravado no Bolhão, tem outro no Plano B, por aí fora. Nós temos um amigo, o João Pessegueiro Pecas, fez um videoclipe para ele Ah, fez? também. Sim, o PZ faz videoclipes também. Produz vídeo. Sim. Então, o trabalho acaba por ser muito mais profundo, não está limitado. Então, Corona foi uma daquelas bandas que muitos amigos me diziam: hás de Corona ou ouvir, PZ? sim, Corona, hás de ouvir que é um bocado a tua onda. E eu, mas nem sou assim grande fã de hip hop, não sei quê. Até que ouvi a primeira música, foi numa viagem à Holanda com um grupo de amigos do Porto, colegas de trabalho, e houve uma que estava sempre na nossa cabeça, que eu já não és o meu dealer. E estivemos a cantar e o Chino no Olho. Essas duas músicas foram tipo as duas músicas da viagem, e eu a partir Já daí não és comecei. o meu dealer, porque ele rompeu com o dealer, ok. Pelo contrário, já não é, como já não é o dealer, até podem falar de outras coisas Ah, já não e tal. és, tipo, já não és só o meu dealer. Exato, Ok. algo assim. E essas músicas ficaram-me na cabeça, e depois é que fui pesquisar um bocado. PZ, acho que logo a primeira música, até porque PZ, se tirares a voz, a música é um pouco estranha, porque é feita com um drum machine, Eu diria que uma voz também é um pouco estranha, mas ok. também é um pouco spoken word. Ele tem um timbre de voz muito característico dele, o cantar com o sotaque, mas se tirares a voz, é tudo música eletrónica. Que até cada um deles, independentemente, soa estranho. Mas em conjunto acaba por criar ali uma harmonia e uma música, não é? Tipo, que acaba por ser agradável. Porque é isso, se fosses ouvir cada som independente, é um bocado como Chemical Brothers. Se fosses ouvir Chemical Brothers e conseguires isolar cada um dos sons na música, soa um pouco estranho. Mas tudo junto faz sentido. Ok. Percebes? E pensei também, veio muito assim. Pensei, gostei mais logo à primeira. Foi uma coisa porque soou-me muito diferente. Não vou dizer que fui o primeiro a fazer. Talvez em Portugal, se calhar, até foi dos primeiros, ou até que se saiba. Eu hoje em dia gosto muito mais de dizer isto, que se saiba, porque muitas vezes houve gente a fazer, só que não gravou, ou gravou e ficou no esquecimento. Claro, é Então, cada sempre alto vez risco de menos. dizer que alguém é primeiro, seja do que for, né? Mas é uma coisa um pouco diferente do que se andava a fazer em Portugal. E então acabou por me cativar isso. A própria editora dele, Meio Fumado, que Corona também é dessa editora, eles também vão buscar assim um pouco Editora isso. pertence ao PZ. Sim, E o é ele Corona. e o irmão. E agora os Corona gravam com ela, são indie. Não, os Corona gravam tudo sozinho, mas a editora ajuda a divulgar e pronto, tem todo um mecanismo por trás. Mas o DB diz muito mesmo, é tudo feito em casa do DB. Ok. Do início ao fim é tudo feito em casa do DB, que também é bastante interessante. O próprio PZ, ele faz quase a música toda no quarto dele. O PZ, como eu te disse, começa supostamente aos 16 primeiros contactos com a música, mas só em 2005 é que começa a fazer propriamente música, a gravar, editar as primeiras coisas. Tudo feito no quarto, mas ele diz que tinha, embora ele já tivesse tocado ao vivo com outras bandas do irmão e tudo mais, não se sentia à vontade de estar em palco. Como ele fazia tudo no quarto e quase sempre de pijama, ele foi para palco de pijama, que era como se sentia mais confortável. Percebes? A tentar transpor isso. Muitos dos videoclipes são ele a dançar com danças. Eu não quero estar a dizer ridículas, mas pronto, é tipo de uma pessoa que não teve aulas de dança, mas é isso próprio. É ele expor-se ao mundo com todas as suas inseguranças que pode ter. Ele está ali de peito aberto e não parece estar a fazer isso necessariamente pela fama ou pelo proveito que a fama pode dar, mas muito mais numa de: não, eu tenho que fazer música, eu preciso fazer música, eu tenho que me exprimir, e a música é o meu mecanismo de eleição, digamos assim. Foi o que eu senti, pelo menos, se eu estiver errado, pelo menos foi a imagem que me deu. E isso é uma coisa que me cativa muito, uma pessoa abrir, tanto porque na área de espetáculo, que é tão show-off, não é? E ele parece, em parte, acaba por parecer um bocadinho isso, mas por outro lado, não, é ele abrir o coração ao mundo. É isso que também Pois, torna tão cativante. às vezes é difícil saber se um gajo está a fazer uma cena ironicamente ou genuinamente, ou um bocadinho dos dois, e eu percebo o que estás a dizer. Já ouviste ao vivo qualquer um dos dois, tanto PZ como Corona. Sim, várias vezes, tanto um como o outro. E que tal?
É muito, muito interessante. Corona, Os Corona tiveram aqui em São João da Madeira no Party no Party Sleep. Sleep, sim. E já é uma banda de culto, completamente. É isso. Tu vais ver Corona, convém até já perceberes um bocadinho do que é Corona, porque há muita coisa que não vais entender bem. Entre as músicas, começa-se a gritar Gondomar como o Valentim Loureiro. Porquê? Porque é Portugalidade, faz parte. Eles têm uma música que é o Pacotes, em que o pessoal atira pacotes de açúcar para cima de palco. Sério? Estás a ver? Eles têm tipo uma mascote, eu não gosto muito de usar esta palavra, mas que é o Homem do Rob, que era um. Eles lançaram um desafio, acho que no primeiro concerto deles, ou num dos primeiros, que quem viesse lá com uma meia na cabeça e não sei o quê, podia subir ao palco. E ele foi e depois foi convidado: olha, não queres continuar a vir aos nossos concertos? E. Estás a dizer, um man qualquer? Sim, um gajo que eles não conheciam de lado nenhum. E hoje em dia o gajo responsável por distribuir hidromel gratuito ao público, patrocinado pelos Corona, que é um. Esse do, acho que é o gajo do Portinho, esse bar onde eles se juntavam, que o hidromel é feito em Amarante, é o Runas, se não me engano, chama-se Runas. E então é o gajo que anda a distribuir o hidromel nos concertos, se bem que ele já está a criar quase um spin-off à parte. O gajo tem feito DJ sets, está a fazer música eletrónica dele, tem um Instagram bem ativo, já tem tido bastantes entrevistas. Como Tipo, é que é? O Homem do Rob? sim, é o Homem do Rob. Homem do Rob. É isso, Ok. sim, se pesquisares, é o Homem do Rob. E acaba por ser muito interessante. E eles ficam contentes com isso, percebes? Não, não é aquela coisa de, ah, isto era uma coisa nossa. Não, eu só quero é que as pessoas sejam felizes e que façam e que aconteçam. É bom ver essa alegria e o à vontade, porque é isso, eles querem que as pessoas façam o que aconteceu a eles também. O último concerto que vi de Corona foi em Serralves, Serralves em Festa. Não, por Não acaso. foi, mas dizem que Não, altamente. não foi o último, foi o penúltimo que eu vi, o último foi no Art Club, se não me engano. Mas no Serralves em Festa, eles têm uma música que vão falando dos bairros todos do Porto, por exemplo, Fontinha, Mafiando Bairro Adentro, Aleixo, Mafiando Bairro Adentro. Eles cantam Serralves, Mafiando Bairro Adentro. E no fim o DB diz: pessoal, nunca desistam, não deixem de acreditar em vocês. Se eu conseguir vir tocar a Serralves, vocês também conseguem. Tipo, ele quase está a pôr. Quase não, ele põe-se completamente ao teu nível. Embora já esteja com um outro estatuto, ele diz: não, pá, eu sou um gajo normal, gosto de fazer música. E se conseguir chegar aqui, tu também consegues. Vai, faz. E isso. Acho Inspira. que completamente. E acho que até é necessário haver mais pessoas no mundo da música ou nas artes de espetáculo assim. Estava a dizer há bocado, a dizer, usaste tal sample, tal música, não foi só essa, usei esta, esta, esta e esta, esta. Ou seja, é logo uma abertura muito interessante que quando, principalmente estamos no fim do capitalismo, mas o capitalismo ainda é o que reina. E Estamos. no capitalismo, sim, acredito que sim, está completamente podre e não vai-se aguentar muito mais tempo. É uma teoria, mas. E ao E contrário, estava mais uma hora ou duas. O segredo é a alma do negócio. E eles dizem: não, não é, ou não precisa de ser. E isso é bom, no meu ponto de vista, pelo menos. Muita gente não irá Pá, concordar, mas. sem dúvida, e eu no meu meio, que é o meio das viagens, há pessoas que conhecem, pessoas que gostam de viajar. E não sou tão conhecido quanto os Corona, acho eu. Se bem que Corona é uma cena bastante indie, mas é precisamente isso, E limitada a Portugal. ilimitado, tal como o meu próprio. Mas as pessoas estão um bocado sedentas de. É um bocado de demodé já a cena da estrela. E uma das vantagens, acho eu, que as redes sociais vêm trazer, e que é abusada, claramente, as pessoas usam e abusam disto, é as pessoas poderem partilhar alguns aspectos da sua vida pessoal que as humaniza. E depois acaba por criar-se ali uma pescadinha de rabo na boca, realmente é um abuso do caralho, e há pessoas que partilham merda sem conteúdo nenhum. E eu posso ser culpado disso também, tenho consciência, é tudo relativo, não é? Mas. Porque na verdade é isso, não é? O VB, se calhar, muito provavelmente, tem algum talento em particular. O beatmaker neste momento em Portugal, na minha opinião, é até capaz de ser o melhor. Acho que foi um dos melhores, garantido. Eu É tenho mesmo quase certeza que sei o que é talentoso. um beat, mas pode haver pessoas que não sabem. É tipo uma secção de música que é repetida, não é? Isso é o loop. E depois a batida. Pronto, um arranjo musical que está sempre
a repetir, em que tu depois podes cantar por cima. Não seria, por exemplo, a música completa, mas aquela preparação, aquela base, não é? O que tu ouves é muito lado, sei lá, Portishead, das músicas mais conhecidas, foi buscar uma de Isaac Hayes, a original. Por exemplo, que depois Tricky também faz o mesmo. Que é isso? É uma parte de uma música. Ainda agora, Um sample. quem é que foi? Não foi? Sim, é o Esta sample conversa com o do Sérgio Tricky acabou também. por seguir o seu próprio rumo. Eu deixei ir porque estava fixe, não havia necessidade para interromper. Acabamos por falar da história da música, do punk, de José Cid, de John Frusciante e Clash, entre vários outros artistas. E sairá num próximo episódio. Portanto, por agora, por aqui nos ficamos. Obrigado, pessoal.